Se ficar de quatro é quatro horas de pau dentro. Tá com latente, não tiro de dentro. Tá com latente, não tiro de dentro. Não tá com latente, não tiro de dentro. Tá com latente, não tiro de dentro. Se for menor aqui, só por 16 centímetros. Não tiro de dentro. Tá com latente, não tiro de dentro. Não tá com latente, não tiro de dentro. Trava na ponta da pica e não para. First blood. Esse mulher, não adianta, não tem como, mulher. No 12, só tá bocaralhada, só mulher.